Lá vem cobrança de lateral. Longa. Diego Souza escorou de primeira. Alisson! Quem pouco produzia, para quem pouco criava, nessa cobrança de lateral do Cortez, Diego Souza foi para atrapalhar a vida do marcador e nessa espirrada, Alisson, à vontade, confiou no taco, bateu certeiro no canto de Matheus Klaus, pé direito na bola para tirar o Grêmio do sufoco, para mais, para colocar o tricolor gaúcho em vantagem. Alisson, passa para 1-0, com o Grêmio acelerando com o Everton, um tapinha para o Darlan, bateu de primeira! Do Everton, Darlan surgindo, aquele elemento surpresa na área do Bahia, volante de origem, mas que se apresenta no ataque, o foguete de canhota para vencer Matheus. O Grêmio amplia na polpa, jogada construída por Everton, passe na medida para Darlan, sorriso fácil no rosto, uma pancada de canhota, o Grêmio amplia. Chega aos 2-0, Sérgio Xavier. Wilson, boa abertura de bola na direita para Sarávia. Alisson, de fora da área, uma bomba no canto. Gol! Do Grêmio! Alisson, depois da cobrança do arremesso lateral, a bola tirada parcialmente, Alisson pegou na entrada da área, bateu no canto, venceu o goleiro Matheus Klaus, e o Grêmio, que tinha imensa dificuldade na partida, acaba marcando o gol. O Bahia não fez, levou, o Grêmio tá ganhando 1-0, 24 no primeiro tempo. Alisson, ele é o nome sagrado deste gol que o Grêmio consegue em Salvador, Rodrigo. Darlan deu pro Everton, entrou pelo meio, pode bater, tocou a bola pro Darlan, chegou para bater, bateu! Gol de Darlan! O gurizinho lá de São Borja! É, lá de São Borja! Pois é, ele apareceu, a jogada foi espetacular do Everton, deixou ele, o goleiro, ele bateu de pé esquerdo, uma bomba, venceu o goleiro do Bahia, Grêmio espetacular com Darlan fazendo um golaço e o Grêmio fazendo 2-0, 8 minutos, etapa complementar, o Grêmio está praticamente consolidando uma vitória, e quanto tempo fazia que o Grêmio não tinha uma vitória, como precisava dela, desta vitória, Rodrigo Oliveira. Lateral do Grêmio, a bola do Cortez para dentro da área, Diego Souza subiu, sobrou na cara pro Matheus Henrique, é gol! Grêmio! Alisson, gol! Grêmio! Do Grêmio! Alisson, número 23! E confesso que na hora do lateral, eu cheguei a dizer, vamos ver esse lateral. Eu ia falar, futebol ingrato. E não deu outra, viu? Alisson pegou forte, sem chances pro Klaus. O Grêmio sai na frente no Metropolitano de Pituaçu. Quando o Bahia era melhor, quando o Bahia conseguia ter as melhores ações do jogo. Alisson pra rede, um para o Grêmio, 0 para o Bahia. Manuel Messias. Tá na frente o tricolor gaúcho, Messias. E olha o Grêmio chegando, a bola ficou no meio, cabeçada pra trás, Darlan pegou de primeira. Que golaço, viu? Grêmio! Grêmio! Do Grêmio! Grêmio! Darlan, número 15, pegou forte, sem chances para o Matheus Klaus. Um vacilo da defesa do Bahia, estava toda desorganizada. E o Darlan não perdoou, pegou forte
para fazer o segundo gol do Grêmio no Metropolitano em Pituaçu. Banho de água gelada no torcedor tricolor que acompanha a gente. 2-0 Grêmio, Messias. Tem o Matheus Henrique, ele levantou, buscou a Diego Souza, olha a sobra de bola para Dalan, bateu! Gol! Do Grêmio, Alisson! O Mineirinho, bom de bola! Lateral cobrado no interior da grande área, uma cabeçada, a sobra de bola para Alisson, de perna direita, um chute seco do lado direito de Matheus Claus, e estufa os cordais da Cidadela Baiana. A rede ainda está balançando. E agora, tia, vem comigo. As bandeiras tricolores estão tremulando, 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 torcedor do Brasil. Finalmente, a máquina tricolor largando na frente, na boa terra. Um para o Grêmio, Alisson 23, 0 para o Bahia, Thiago Rocha. Recolheu o Everton, avançou o Everton, chegou no bico da grande área, rolou na esquerda para Matheus, para Darley, e que gol! Gol! Do Grêmio, um golaço de Darlan, o homem da camisa 15. O Grêmio chega pelo corredor central, a bola é lançada pelo lado esquerdo, ele bate de perna esquerda de primeira. Darlan toca pro lado direito de Matheus Claus e estufa os cordéis da Cidadela Baiana. A rede ainda está balançando, balançando, e o Grêmio começa a subir, subir, subir na classificação do Campeonato Brasileiro. Agora vem comigo. As bandeiras tricolores estão tremulando, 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 torcedor do Brasil. Darlan, camisa 15, 2 para o Grêmio, 0 para o Bahia, Thiago Rocha. Olha o time do Grêmio, o arremesso lateral cobrado, a bola foi reboteada, sobrou na entrada da grande área, batida, ela passou! E alegria, alegria do Grêmio! Grêmio! Gol! Uma cobrança de arremesso lateral, uma pichotada do sistema defensivo da equipe do Bahia. E o Grêmio abriu o marcador aos 24 minutos e meio. O Grêmio tem um Bahia 0, o pit! Olha o Grêmio chegando, o Everton dominou, rolou para Darlan, lá do canhoto Darlan, na calma, tranquilidade, bateu, ela passou! E alegria, alegria do Grêmio, Darlan! Grêmio! Gol! Grêmio! 8 minutos, segundo tempo do jogo, Darlan, camisa 15. Uma pintura de gol. A bola bem trabalhada, saiu da direita, caiu na esquerda, Darlan dominou e fez o Matheus Claus. Ô, Matheus Claus, chupe sua manga, preste atenção, se aplique nos protocolos e receba, vá, o segundo gol do Grêmio em Pituaçu, Darlan 15. Aos 8 minutos, segundo tempo, tricolor gaúcho, bonitão na frente, 2, Bahia 0, o capitão Nascimento. Tocada pelo Zé Gabriel pro Johnny, Johnny. A bola foi tirada, voltou pro Grêmio, Alisson bateu, é gol! Gol! Do Grêmio! Depois do lateral, a zaga do Bahia tirou e a bola caiu no pé do Alisson, que de direita na entrada da área, da meia-lua da área, bateu forte no canto direito do Matheus Claus para abrir o marcador. Alisson, 24 de jogo, primeiro tempo, no estádio de Pituaçu, faz 1 para o Grêmio, 0 para o Bahia, Matheus Dávila. Mais colorida, olha o Grêmio. Tentou, Everton ajeitou a batida pro gol! Gol! Do Grêmio, Darlan! Uma pancada do Darlan de canhota, a bola estupou na rede do Bahia. 8 minutos do segundo tempo, que pancada, que tirambaço do Darlan! E o Grêmio tá fazendo 2-0 contra o Bahia. Que jogo, hein? E que vitória importante está construindo o Grêmio. Darlan, que apareceu no ataque, meteu para a rede. 2-0 Grêmio.
festa da torcida tricolor. Ô, Matheus Dávila! Dentro da grande área da equipe tricolor, sobrou ali pro Alisson, vai marcar, tirou, é gol! É gol, é gol, é gol, é gol! Gol! Cobrança do arremesso de mão, tocaram de cabeça, ficou soltinha pro Alisson, que de primeira mandou pro fundo do gol, quando eram passados deste primeiro tempo. 24 minutos jogados do primeiro tempo, Alisson abre o placar no Metropolitano de Pituaçu. Alisson 23 pro Grêmio, mandou pro fundo da rede, que ainda balança, Nilson Luiz. 8 minutos jogados, olha o Grêmio, chegou, boa bola na esquerda, vai marcar, bateu, é gol! É gol, é gol, é gol! Darlan! Gol! Grêmio! Do Grêmio! Quando eram jogados deste segundo tempo! 8 minutos de bola rolando, Darlan com a perna esquerda soltou uma bomba e mandou pro fundo do gol pra rede. Que ainda balança, Nilson Luiz. Arremessando lá dentro da grande área, buscando Diego Souza. A bola passou, sobrou pra Alisson. Gol! Do Grêmio! Alisson! Desta vez esperando na entrada da grande área, pegou livre, bateu seco no canto direito de Matheus Klaus. Aos 24 minutos, o Bahia estava melhor, o Bahia acumulava chances. O Grêmio foi em uma e fez Alisson. Grêmio 1, Bahia 0, Rafael Fagre, Rádio Cidade de Santo Ângelo. Com o Grêmio no ataque, a bola tocada para Darlan. Golaço! Darlan, que categoria, bateu de primeira, a bola foi no ângulo direito de Matheus Klaus, na marca dos 8 minutos de partida, amplia o Grêmio, tira o perigo do Bahia empatar, amplia, faz agora o 2-0, encaminha a vitória em Pituaçu, Darlan, o garoto foi lá e marcou, quem sabe para cavar lugar no time, hein? Darlan, Grêmio 2, Bahia 0, Rafael Pfeiffer. 59-30 eu falei, Martoli proteção veicular, porque você precisa. E nós confiamos, olha o Grêmio, a pancada é gol. Gol do Grêmio! Darlan. É, sobrou pra ele na esquerda, ele encheu o pé, indefensável pro Matheus Klaus. Pancada forte do jogador Darlan, camisa número 15, fazendo o segundo do Grêmio, dificultando mais as coisas para o Bahia no Roberto Santos Marinho Júnior. Vai o Cortez, jogou, buscou Diego Souza, subiu a zagatina no rebote, o chute do Alisson é gol! Gol! Do Grêmio! Alisson, o motorzinho incansável, Alisson, na entrada da área, pega o rebote, pé direito, meteu no canto embaixo, não deu pro Matheus Klaus, é gol tricolor, é gol do Alisson, 24, é gol do tricolor dos Pampas da Boa Terra, é gol do Grêmio, é gol do Alisson, Grêmio 1, Bahia 0, Rodrigão. Lá vai Everton, pode pintar o segundo, embalou, driblou, que bola pro Darlan, pode marcar, disparou, golaço! Gol! Do Grêmio! De São Borja pro mundo, o Darlanzinho, o Darlan numa jogadaça do Everton, ele chapou, pivou o Darlan, pé canhoto, fuzilou, que bomba do menino Darlan, é gol do Grêmio, 2-0, 8 minutos, Darlan pra rede, Grêmio 2, Bahia 0, Rodrigo. Atenção, atenção, escapa o Grêmio, pode marcar, preparou, atirou, gol! Aos 20!
24 minutos. Aproveitou a oportunidade. Batida lateral. A bola veio para a zona do Agrião. Dominou o atacante gremista. Bateu de pé direito. Meio que em curva. De três dedos. A bola foi para o fundo da rede. Tá. Lá no fundo da rede. Tá. Lá no placar. Alô, nação gremista. É só alegria. Alisson, número 23, é o número dele, Dan Gonçalves. Atenção, desceu o Grêmio, vai marcar, Darlan, atira, gol! De Darlan para o Grêmio, número 15 às costas, o Grêmio tocou a bola, entrou ali adentro, tabelando, tocando, Darlan não perdoou, bateu rápido de pé direito, roubando a vigilância do Matheus Klaus. Tá, lá no fundo da rede, tá, lá no placar, o Grêmio se reabilita, o Grêmio se recupera, o Grêmio tá trazendo esperança à nação tricolor. Alô, nação tricolor, é só alegria. Ai, o bicho pegou, e o detalhe do gol, Dan Gonçalves. Consegue jogar a bola lá no meio, a bola ainda sobra para o Grêmio, tem uma boa chegada, tá lá! Do Grêmio! A bola tá sobrando, o Alisson tá chutando e eu tô gritando gol do Grêmio! Quando o Grêmio mais precisou afastar a pressão, Cortez mandou na área, a zaga não afastou. Sobrou para Alisson, que está agitando a massa tricolor lá no Pituaçu, Márcio. Vai. O Grêmio vem chegando com a oportunidade agora de frente para o gol, de frente para o crime, tá lá! Chega mais uma vez com o Darlan, ele tá chutando, eu tô gritando gol do Grêmio! Na Bahia de Todos os Santos, para espantar essa nhaca, essa crise, o Grêmio vai somando mais 3 pontos. Darlan chuta para agitar a massa tricolor lá no Pituaçu, Márcio! Arremesso manual, Cortez colocou dentro da grande área, olha o toque, vai sobrar para Alisson, bateu, gol! Parece não ter bola dentro da grande área. O toque para trás que foi do Diego. A bola que sobrou na entrada da grande área para Alisson. Ele bateu seco, bateu firme, acabou desviando a bola e entrou no canto. 1-0 para o Grêmio em cima do Bahia, Mário. Agora na frente para Everton, passou por dois, vai tentar do lado esquerdo, boa bola para Darlan, bateu, golaço! Funcionando de Everton do lado esquerdo para Darlan, que faz um segundo tempo exuberante. O volante tricolor recebeu e do jeito que ela vê, ele mandou bala de vamos, perna pô. Canhota, amplia o marcador, 1-2 pro Grêmio, 0 pro Bahia, Mário Godó.